A aranha nos mostrou a verdade. A última fortaleza de Gondor em Mordor não pode cair. O Palantir é nossa missão. Precisamos pegá-lo antes que caia nas mãos de Sauron. Os seus exércitos serão invencíveis. O destino da cidade não importa. Não vou deixá-los serem mortos como meus irmãos no Portão Negro. Precisamos fazer algo. Eliminar os capitães deve ganhar algum tempo para Gondor. E eles podem levar-nos ao Palantir. Precisamos achar um delator e fazê-lo falar. Tome a cidade baixa e é um soldado. Tome a cidade alta e é um rei. Pronto. Mente fraca. Estamos perdendo tempo. Quem lidera a busca pelo Palantir? O capitão que lidera a busca está na Cidade Baixa. Então ele irá mais adiante. Eles até que lutaram bastante pela Cidade do Meio. Não importa. Na hora do ataque final, eles vão cair como todos os homens. Vamos atirar os nobres de suas próprias torres. Você devia ficar de boca fechada. Você escolheu! A barriga dele tá malando! Gostaria de estar com um dos grupos de caça. Tenho certeza de que tem mais... Hã? Homens em chamas.
Esses pele-rosas fedidos não admitem quando perdem. Os defensores da Cidade Baixa eram patéticos. A gente cortou eles, feito os filhotes. Retaguarda? Mas a parte boa tá na frente. É o Nunca Morto! Achei que ele tava morto. Ele tá! Talion Warden. A situação não é boa para os gondorianos. Temos que ajudar. O Palantir é um artefato poderoso. Se acaso nós o tivéssemos, poderíamos virar o jogo. Temos que atacar os capitães. Está perto. O mundo espectral revelará sua presença. Estranho no estômago. Orcs não ficam doentes.
lá atrás que prova o contrário. Mata o inimigo! Veja o guardião! Vai atrás dele! Ah, ouvi histórias sobre você e o seu espectro. Histórias de que você não pode morrer. É hora de ver se isso é verdade. Comandor! Massacre! Morte! Ele só está se defendendo! Ele é morto! Você morrerá aqui! Toma isso! Te machuquei! Essa é pra você! Deve ter deixado cair! Por que está aqui sozinha? Meu grupo ficou preso na Cidade Baixa durante a noite. Quantos deles haviam? Não bastante. Minas Ithil ainda resiste. Estamos para perder a Cidade do Meio, Guardião. O portão será fechado se ainda não foi. Precisamos chegar lá o quanto antes. Estarei logo atrás. Espere. Qual o seu nome? Idril. Talion. Não fique pra trás, Talion. Perdemos homens demais hoje. Ouviu isso, Guardião? Estão fechando o portão. Então vamos abrir caminho até lá. O Sargento Tarandor vai precisar da nossa ajuda. Vamos! Não sei quem é você, mas muito obrigado. Não precisa do nosso apoio. Não podemos deixá-lo lá fora. Isso é igual à visão de Laracna. Se Sauron conseguir o Palantir, toda a Terra-média irá sofrer esse mesmo destino. Miseráveis!
está boa. As coisas não estão bem há semanas. Fugimos! Sargento Dagor e seus homens estão na arena. Devemos ajudá-los. Achei que a gente não faria. Aqui para morrer. Perdemos a cidade do meio. Vão para o portão. Continue. Cobriremos a sua retirada. Fica aqui e luta. Vou botá-lo de volta no chão. Recuem. Vão para o portão. Abra o fogo. Acabem com os inimigos. Venha. O portão está fechando. Estaremos bem atrás de você. Melhor irmão. Chegue perto, Bruto! Vem. Perdemos a cidade do meio! Estamos recuando! Vai, vai! Sargento Dagor, estamos recuando! Perdemos a cidade do meio! Não antes de acabarmos com esses brutos! Destrói! Cerca aí! Morram, demônios miseráveis! Rápido, guardião! Sofre! Treva perante o poder de Gondor! Não vou demorar. Vá. Mande os arqueiros darem cobertura. Essa guerra não é sua, nunca. Sua hora chegou. Você vai nos torar. Perdemos a cidade do meio. Os fizemos pagar por cada centímetro de chão, mas agora eles a tomaram. Nosso destino será decidido aqui. A muralha interna é mais forte e temos o dobro de arqueiros. Não seremos páreo para o seu efetivo nem ferocidade. O nosso povo já resistiu às forças de Sauron antes. Mas coisas foram perdidas para sempre. Sim, claro que foram. Vá para o grande salão. Proteja as relíquias. Meu lugar é aqui. Garanta que serão levadas para Henethanun. Isso é uma ordem? Precisa entender. Temos que proteger o que é mais precioso, custe o que custar. Sim. Isso é uma ordem. Então será feito. Mas voltarei à muralha antes do próximo ataque.
Um guardião do Portão Negro? Ouvi que todos haviam morrido. Ouviu a verdade. Se veio lutar por Minas-Ithil, o guardião. Quem são as posições, general? Reporte-se ao Capitão Baradon. Não vim para o seu exército, general. Vim pelo Palantir, para mantê-lo salvo. Proteja a cidade e o Palantir estará salvo. Porém, nossos grupos de incursão caçam capitães inimigos na Cidade Baixa. Quer espalhar terror entre os inimigos? Sim. Está na hora de sentirem medo. Os homens estão reunidos, general.